Bom dia, eu sou a Solange de Carvalho, do canal de Manhã Bem Cedo. Preparei esse vídeo para vocês que vão deixar seu bumbum na nuca, sem forçar seu joelho, e usando garrafinhas com areia como sobrecarga. Você não vai usar apoio de joelho em nenhum exercício e vai conseguir trabalhar glúteo e perna, deixando-os durinho. Vamos ver os exercícios? Gente, ó, é o seguinte, eu arrumei um jeito de você colocar uma sobrecarga que nós já fizemos no outro vídeo, que foi com garrafinha de água, que eu ensinei vocês a encher de areia. Pois é, eu arrumei um jeito de colocar ela na sua perninha com uma meia velha, uma meia calça. Eu já coloquei nessa perna, deu certo, tá? Para que você consiga fazer os exercícios de lateral e bumbum com um pouquinho de peso, porque vai ser bom para você e é um peso fácil de você usar na tua casa. Tem ninguém vendo? Se você não tem a tornozeleira, não tem problema. Olha só, vai vendo. Você tá aqui. Apoiou? Vamos começar o exercício. Essa perna flexionada, abdômen contraído. Você vai trabalhar lateral e vai trabalhar bumbum. Não vire o tronco para frente, porque senão você trabalha coxa femoral, essa parte da perna, que também vale. Mas é que aqui, a gente vai localizar aqui bumbum, que eu falei para vocês intercalarem com o vídeo de estômago alto que eu dei. Lembra? Esse vídeo você faz terça e quinta e o outro você faz segunda, quarta e sexta, para acabar com aquela gordurinha aqui. Segurou aqui, apoiou o cotovelo, respira e vamos para o nosso cronômetro. Não esqueça que você tem que amarrar com uma meia grossa para não prender a sua circulação. Meia fina vai te prender, não precisa apertar muito não, gente. Tá? A circulação tem que correr. Você vai amarrar delicadamente, ó. Tá até solta. Se ela cair do chão, não vai passar. Agora, a tua circulação não pode ficar prejudicada, tá bom? Muito cuidado com essas adaptações, né? Se é que pode se chamar de adaptação. A gambiarra que eu fiz. Tá? Mas vamos lá, tá valendo. Um minuto. Subiu e desceu. Ó. Joelho virado para frente, segurou aqui, respiração normal, vamos trabalhar lateral da coxa e bumbum, tá pegando, fica aí. Vai respiração normal. Um minuto, já deu. Trocou o outro lado. Já amarrou direitinho, ó. Pus duas meias, uma diferente, pra vocês verem que é meia mesmo. Qualquer meinha, meia calça. Qualquer meinha. Deu certinho aqui. Vamos ver aí. Outro lado. Mesma coisa, flexou a perna de baixo, contrai. Quem tem problema no joelho, no pezinho, pode fazer, porque não vai flexionar o joelho, só vai flexionar esse para apoiar. Não tem força nenhuma no joelho, tá? Começou. Subiu. Pega essa parte da coxa. Não parece, mas é uma sobrecarga.
Não pare. Deu. Próximo exercício. Agora vai pegar bem bumbum. Você não vai apoiar o joelho no chão. Você vai levantar os dois pés com sobrecarga. Com a garrafinha de areia. Se tiver tornozeleira, você usa, tá? Não vai pegar a garrafinha, não. Mas, caso não tenha, vamos nessa. Colocou a almofada. Debruçou no banquinho. Eu vou segurar no sofá, ó. Você pode fazer de frente pro sofá. Opa, cronômetro. O que você vai fazer? Subir e descer, tá? Um minuto. Começou. Força. Deu. Gente, no banquinho, olha só, essa perna estendida à esquerda, à direita, você vai subir e descer, subir e descer. Vai trabalhar glúteo, bastante. Tá com a garrafinha aí, não tá? Então vamos lá. Atenção. Um minuto. Deu. Respira. A outra perna. Começou. Deu. Respira.
Muito bem. Gostaram? Como eu já dei esse exercício, sem sobrecarga, hoje eu coloquei a sobrecarga para você ter um resultado melhor. Gente, valeu. Vai pegar. Foco. Persistência. Insista. Terça e quinta esse vídeo. Segunda, quarta e sexta aquele que eu acabei de dar. Do estômago alto. Beleza? Foco. Fé. Sempre. Calcinha da Hermus, que eu ganhei da minha prima. Oh, errei. Calcinha da Hormuz, que eu ganhei da minha prima. Vai lá. 5% de desconto. Liga. Beleza. Dê um like. Faça exercício. Manda pra tua amiga. Compartilha. Beijo no coração de vocês todos. Beijo.